Fala aqui, não. Rápido, ai caralho. Cara, ah, tem cara em cima, Léo, tem cara em cima, fica em cima. Tá em cima, tá em cima. Pula o sapão, pula o sapão. Boa, Léo, foi demais. Tem um cara que tomou muita bala. Tá batendo, batendo. Boa. Frente do L lá, esse cara. Peguei que tava no posto, velho. Pegar bench.